Vocês já estão aqui, moço? Aquela hora já vieram logo. Não, nem banhar pra ele aí. Eu falei, bora lá, cara. Esse é o rotão. Não, o trem na hora lá, viu? Já vi esse trem por aqui, lá de cima. Deixa eu ver aqui. Olha, gente, o prato tá aqui, ó. A colherzinha tá aqui.